Preparem seus corações, amantes de gatos. Essas poses de dormir são fofura nível hard. Os gatos são os ninjas supremos do cochilo. Eles podem transformar uma caixa de sapato numa cama de luxo ou um sofá em um estúdio de yoga. Olha só esse, com as patas para o ar, tipo, tô nem aí. E quem diria que uma pia poderia ser tão confortável? De abraços dignos de contorcionista a carões em cobertores fofinhos, esses felinos redefinem o significado de relaxar. E aí, qual pose o seu gato domina? Deixa um comentário, mete o dedo no like e segue a gente para mais momentos miau-ravilhosos. Continuem gatásticos, pessoal!